Estamos de volta para a etapa final de espetáculo para você. É iniciar o segundo tempo, Antônio José, de grande jogo de futebol aqui no Bosque das Palmeiras, garoto. É Nilson, rapaziada da bola. Vamos para a etapa final do espetáculo. Por enquanto, 0 para o time do Bosque das Palmeiras, 0 também para o Cajupiranga. É bom Roberto que já domina a bola aqui pelo lado direito. Ele faz o gol de bola, entrega a bola para o jogador ali que é o Rafael. Rafael abriu espaço para o Bebeto, recebe mais uma por ali o Rafael. Olha a bola na frente, torcida brasileira. A bola vai pelo lado direito, chegou aqui no Igor, evitou a saída de bola, ele domina, puxou para a caneta direita, Oliver foi para cima dele, ele bateu, fechado demais, pegou ali o goleirão Adriano. Adriano mete bola na frente. O Wilson Júnior tá no campo de jogo. O bico direito esquerdo da grande área vai na dividida. Olha a batida em cima do Rafael. Tinha endereço esse chute aí do João Paulo, hein, Simval? Tem endereço, uma grande jogada de Wilson Júnior, Antônio José. Olha a bola na grande área na tentativa do Júnior Lisboa. Chegou a zaga tirando. A bola vai sobrando ali para o jogador que é o João Paulo. Ele domina pelo lado direito. Tentou fugir da marcação. Entregou bola na linha de fundo. O time do Cajupiranga vem chegando. O Júnior Lisboa, ele contra a Guga. Invadiu ali, puxou para a direita. Bateu em cima da marcação. A bola saiu pela linha lateral. E a torcida faz a festa aqui no Bosque das Palmeiras. É escanteio lá pelo lado direito. Torcida brasileira, vamos nessa, minha gente. Você no Instagram do Antônio.narrador, curte lá, galera. É de escanteio lá pelo lado direito. João Paulo vai na cobrança. O árbitro já autorizou. Cavadinha no segundo poste. Sobe de cabeça aqui o Nildo. A bola vai sobrando ali para o garotão ali que é o Igor. Igor domina, vai dar uma tapa na bola, meteu bola ali pelo meio, veio buscar a jogada. Bom Roberto ameaçou da primeira, saiu da marcação ali do Luiz. Bola na entrada da grande área. Guga tentou o domínio, chega com ele aqui o João Paulo. Ele compra a linha que demarca o gramado, meteu bola na frente, a bola foi nas costas do Luiz, hein, Simval? Confere aí, garoto. Confere, Antônio José. Valeu, garotinho. Bola em jogo. Bola em jogo com o goleirão ali que é o Vinícius, metendo bola para Roberto. Roberto inverte jogada, mete bola lá pelo lado canhoto, vai pedindo bola por ali o Rafael, já vai na movimentação na frente, ali o Bebeto mais uma vez ali para o Rafael, invadiu o campo proibido, bola chegou no gol, ajeitou com a caneta direita, tentou sair, antecipa por lá o Diógenes. Olha a dividida de bola, o árbitro pegou uma falta do Nildo e o Diógenes está caído no gramado, hein, Simval? Na hora que o Diógenes antecipou, fez alavanca ali o jogador da equipe do Bosque das Palmeiras e o aqui em cima do lance marcou a falta. Abraçando a galera que se liga com a gente. Valeu, rapaziada. Você no Instagram do Antônio.narrador. Obrigado pela carona que dá esse moço que vos fala. Ao meu lado, mais uma vez, esta fera aqui, ó. Simval Siqueira é o nome da fera. Um dos maiores comentaristas esportivos do Rio Grande do Norte. É do Timaço da Dodi Esporte, a marca que veste os campeões. Olha a bola para o Wilson Júnior. Meteu bola no meio, a zaga tirou. Olha a batida de longe ali do Diógenes. No jogo de ida ele fez um golaço, mas agora não teve a mesma sorte, né, Simval? Pegou a sobra, bateu de pé direito, mas a bola passou à direita do goleirão Vinícius. Rafael trabalha a bola, vai trabalhando no campo defensivo ali com uma caneta esquerda, abriu os braços, mete bola aqui pela meia direita, é o Nildo, ele balança da frente da marcação do Diógenes, meteu bola na frente, a bola recuada, presentaço para o Wilson Júnior, invadiu o campo inimigo, vai aos trancos e barrancos, chega Roberto na cobertura, não pode vacilar, não pode deixar o Wilson Júnior no mano a mano, né, Simval? Não pode, é muito habilidoso. Luiz na cobrança do arremesso manual, meteu bola para o Júnior Lisboa, chegou Guga, roubou-lhe a bola, chegou onde tudo começa, saiu da marcação do João Paulo, deixou bola com o Rafael, bola na grande área, chega de cabeça por lá o Oliver, a bola sobra pela meia direita, lá vem o time do Cajupiranga, passa aqui pelo meio, o João Paulo, olha só, virada de bola ali do Júnior Lisboa, abriu pelo lado direito, o Guga foi pra cima do João Paulo, chegou na última linha, Guga chega na recuperação, sai com força, tem pressa ali o time do Bosque das Palmeiras, a bola pelo meio, Nildo teve que recuar, reiniciar o espetáculo, faz um giro por lá do Guga, o Wilson Júnior chegou mandando pra fora e o Oliver desabou no gramado, Simval. O zagueiro ali tá sentindo, né, José? Pedindo ali o atendimento e o goleirão ali, Adriano, tá lá e o jogador tá caído ali. Mas o jogo nesse segundo tempo é bem movimentado. A equipe do Cajupiranga tá saindo também pro jogo, né, Antônio José?
Mas o jogo é bom e bem movimentado. Nosso amigo Felipão do nosso Timaça aí no detalhe pra você. O árbitro vai iniciar o espetáculo. Torcida brasileira 0-0 no placar do jogo. Esse resultado garante o time do Cajupiranga aí na semifinal, rapaziada. E o Everton retorna pro campo de jogo. O árbitro quer jogo. Vamos embora, minha gente. 5 de bola rolando. Etapa final de espetáculo. É uma festa bacana da torcida do Cajupiranga, hein, Simval? Duas torcidas ali, né? Estão fazendo a festa, Antônio José. A galera do Bosque das Palmeiras incentivando, acreditando. Olha o chute de longe, vai saindo por aqui. O goleirão Vinícius já deixa a bola com o Rafael. Ele domina, vem-se embora. Aqui o Bebeto passa pelo lado direito, pediu bola, já invade o campo proibido. Recebe ali a marcação do Everton, ele faz o tempo de bola. Rafael, cavadinha ali na intermediária, buscava Roberto, ótimo lance, saiu da dupla marcação. Ele tenta abrir pelo lado direito, foi desarmado. Olha o Diógenes prende, saiu. Everton vai-se embora, chega Rafael mandando a bola pela linha lateral. Arremesso manual. O jogo é bom no segundo tempo, né, Simval? Porque o time do Cajupiranga saiu pro jogo também, né, Antônio José? Olha a bola na grande área, pega por lá o goleirão Vinícius. Lembrando aí o time do Bosque das Palmeiras tem um elenco muito equilibrado, né, Simval? A gente lembra no jogo de ida, tinha o Frank lá, o goleiro, pegou tudo. E hoje com o Vinícius não é diferente, né, cara? O Vinícius já fez duas grandes intervenções, né, Antônio José? Vamos nessa, rapaziada da bola. O árbitro marca arremesso manual, a galera vai naquela. De arremesso manual, torcedor do Brasil. 0-0 é o placar do espetáculo. Abraçando a galera que se liga com a gente. Valeu, Abidene. Argamassa Supercola, rapaziada. Copa Supercola de futebol. Copa dos Condomínios, categoria Master. Jogo parado. Amarelou ali, foi isso, Simval? Amarelou pra alguém do banco ali, né, Antônio José? Aí o lateral vai ser batido e a galera, aquele empurra ali, né? A galera tem que jogar a bola, né, Antônio José? Porque fica difícil, né? Prejudica a arbitragem, porque o jogo é muito bom, duas equipes, jogadores de muita qualidade. Jogar futebol que é mais importante. É isso, o jogo tá bacana. Olha a bola ali, Daniel meteu bola na frente, ela fica no terreno, sobra com o Rafael, vai lateral ali a grande área, a bola saiu, torcedor do Brasil, e a torcida faz a festa. A galera que ruma de menino, Simval, é menino que não acaba mais, como diz o meu amigo Antônio, lá do Nossa Senhora da Apresentação. Olha a bola atrás para o goleiro Adriano, meteu bola na frente, saiu por lá o Vinícius, a bola dividida, a bola saiu, e é uma verdadeira festa ali fora das quatro linhas, hein, Simval? A torcida do Parque das Palmeiras tá fazendo a festa ali, pressionando a torcida do Cajupiranga. E arremesso manual para o Everton, trabalha a bola com o João Paulo, recebe mais uma por lá, o Everton partiu pra cima da marcação, foi desarmado, mais um arremesso manual, vai meter bola lá na grande área, 0-0, é bom placar do espetáculo, viaja a bola, o Wilson Júnior não foi, Rafael, meteu a testa na bola, é lateral, galera, tem sangue novo aí no time do Bosque das Palmeiras, entrou ali o número 4, me parece vai ser contemplado com cartão amarelo, olha aí, Simval, aí o número 4 do Bosque das Palmeiras, leva aí, vamos embora, segura aí pra mim, garoto. Ali no número 4, ali o jogador da representação do Bosque das Palmeiras, não está aqui naquela ação, acho que foi um dos últimos a chegar. Mas vamos lá, olha o lateral cobrado, defendeu o goleiro Vinícius, a sobra de bola, tira mais uma por lá, Daniel. A bola vai sobrando para Nildo, mete bola na frente, Igor, bola pelo lado direito, o Bebeto vai no mano a mano pra cima da marcação do Luiz, tá de costa ali para o fixo, ele chega na linha de fundo, Luiz mandou a bola pela linha lateral, o tempo passa, você marca, o relógio aponta 10 de bola rolando, a bola viajou, Adriano meteu um soco na bola, a bola caiu aqui com o número 4, deixou a bola com Guga, ajeita, ele faz um rodopio, gira, mais uma vez aqui pelo lado direito, vamos nessa, minha gente, caiu aqui o grandalhão, é falta, hein, Simval? Fez a proteção e sofreu a falta, Antônio José. É falta, torcida brasileira, aí no detalhe.
Aí no detalhe pra você, me parece ser o Rony. Ali o nome dele é o Rony, se eu não tô enganado. Dá uma olhada aí, tá na camisa, Simval. Vamos nessa. É falta aqui pela meia direita para a representação aqui do Bosque das Palmeiras. 0-0 é bom placar do jogo. A barreira montada lá pelo goleirão Adriano vai ficar praticamente na linha da grande área. Guga! Guga! É com você, garoto. Toma distância aqui o número 10 da representação do Bosque das Palmeiras. É pra incendiar essa galera. É pra rapaziada fazer a festa. Guga foi autorizado pelo árbitro. Respira fundo, lá vai Guga. Bate, explodiu em cima da barreira. A bola retorna ainda no campo defensivo. Guga pode fazer ali o recuo de bola para o goleiro Vinícius, que mete bola na frente. Olha a bola estourada. Bebeto meteu ali para o Igor. Igor já foi desarmado. Lá vem-se embora. Diógenes ajeita. A galera vai fechando em cima. Ele tenta evitar a saída de bola. Perde bola. Vem mais uma vez aqui o Guga. Meteu bola por baixo. O Igor protegeu. Inicia o espetáculo com Guga. Faz a virada de bola. Meteu bola na frente. Chegou por lá. O Everton saiu da marcação. A galera vai à loucura. É o time do Cajupiranga. A disputa ali 10 contra 10. Levou a melhor por ali o Guga. Ganhou reversão lá para o goleirão municipal. Tiro de meta. Tiro de meta, a bola chega até o Bebeto, domina a bola. Wilson Júnior partiu pra cima dele, ele faz o recuo de bola, entrega a bola para o goleiro Vinícius. Quebrada de bola no campo de ataque. A bola sobra, Igor chegou no goleiro. Na dividida do Igor com o Adriano, o goleirão do Cajupiranga levou a pior, Simval. Eu vi o choque, né, Antônio José, ali do atacante com o goleiro da equipe do Cajupiranga. O goleiro Adriano tá caindo ali, mas o jogo é bom, bem movimentado nesse segundo tempo. A equipe do Cajupiranga tá saindo também pro jogo, né, Antônio José? Mas o jogo é bom e bem movimentado. Abraçando a rapaziada, valeu Alex, valeu também o grande Fábio, a turma show de bola, a galera da organização aí da Copa Supercola de Futebol Master. Bom tempo passa, você marca torcedor do Brasil. O relógio aponta 11 de bola rolando e o goleiro caído ali. Simval diz aí, o time jogando em casa, a torcida empurrando. O que fazer nessa hora, cara? É a pressão total, né, Antônio Zé? Pressão do resultado, mas o time do Bosque das Palmeiras tem aquela última bola, não tem, tá tendo aquela tranquilidade para o atacante dominar e alguém vir de trás, ele fazer um pivô e finalizar. Mas o jogo é bom. Como é o nome daquele 4? É Rony, já teve Bosque das Palmeiras, já valeu, teve obrigado. Duas oportunidades, Antônio José. E o time do Cajupiranga também teve uma oportunidade. E o goleirão Vinícius fez duas grandes defesas. É isso, rapaziada da bola, abraçando a galera que acreditou aí na ideia. Cervejaria Octus. Vladimir é o nome da fera. Beleza, show de bola. A Abdena é também com a gente. A Argamassa é Supercola. Ô Alex, depois vamos fazer o X1 do Marival. Vamos fazer. Não é não, Marival? Primeira de luxo, grande Alex. Olha aí, lembrando, X1 em Monte Alegre, amanhã. É isso, olha aí no detalhe pra você. Apoio aí da Dodi Esporte, a marca que veste os campeões. Central Bet 24 horas. Galera lá. Beleza, jogo parado, 12 de bola rolando. A galera vai que vai, rapaziada da bola. Vamos embora, minha gente. Ali me parece que o negócio não foi tão simples lá com o goleirão, né, Simval? É porque, olha, o tamanho do atacante do Bosque das Palmeiras e o goleiro Adriano, a estatura, né? E teve aquele choque ali. Sempre é perigoso o choque do atacante com o goleiro, né, Antônio José? É isso, o Cajupiranga trouxe o goleiro suplente aí, é o Denis, né, Simval? Tem o Denis ali na suplência, né, Antônio José? É isso, rapaziada da bola, abraçando a Dodi Esporte, a marca que veste os campeões, a marca que está presente em mais de 40 cidades do Rio Grande do Norte. Último domingo estivemos na cidade de Pedra Preta. Abraçar o vereador Leomi, também nosso parceiro, nosso amigo Batata. Turma bacana, né, Simval? Foi show de bola, né, cara? A gente manda um abraço, né, pra aquela galera lá da cidade de Pedra Preta, no distrito de Baixa de Angicos, né, Antônio José? Onde a gente foi bem recebido, graças a Deus.
fizemos o nosso trabalho e a gente espera que na final a gente esteja lá, se Deus assim nos permitir, se Deus quiser. Valeu, abraçando o nosso parceiro aí, Hudson, tá ligado como a gente? Pergunta como tá o jogo, 0-0, Hudson. 0-0 já no segundo tempo, estamos aí 12 de bola rolando, tivemos 15 de bola rolando, tivemos uma paralisação aí, daqui a pouco vamos saber quanto a arbitragem vai acrescentar aí, beleza? Tudo ok, aí no detalhe pra você o goleirão Adriano, opa! Deixa-me ver aqui, sem querer bati aqui, segura aí, Simval. Valeu, Antônio José. Bom jogo, o jogo parou, mas já foi reiniciado. Tranquilo, rapaziada da bola, jogo reiniciado, lá vem-se embora, o Rafael meteu bola no campo de ataque, agora vai pra tudo ou nada, o time do Bosque das Palmeiras, é falta em cima do Igor protegeu, foi ali, o Carlos chegou, o árbitro entendeu como falta, né, Simval? O Igor fez a parede, fez um pivô, deixou o zagueiro chegar e fez a falta, e o Adriano estava preocupado na formação de sua barreira. Olha o nome desse cara, é o árbitro de terça-feira. O Wesley. Valeu, Wesley. Tem apelido não esse menino? Chama o Wesley, né, Simval? Fica mais fácil. É falta. Quem sabe agora, torcedor do Brasil, falta para o time do Bosque das Palmeiras. É ele que vai para a cobrança. É o jogador que é o Igor, é o grandalhão. Partiu pra bola, bateu, defendeu, Adriana, sobra, Nildo. Bateu, pegou torto na bola, mais uma grande defesa ali do Adriano. Rafael mete bola na grande área, a bola passou. Uma pancada ali do Igor, hein, Simval? Tirando passo do Igor, uma defesa espetacular do paredão Adriano. Tem pressa por lá, o goleirão saiu errado, galera. Meteu bola, olha o domínio do Marival. Tem pressa aqui, o Rafael. Rafael já mete bola ali na movimentação ali do Guga. Quem recebeu falta é falta aqui pela meia direita. O árbitro dá um empurrão ali do Luiz. O tempo passa, você marca a torcida brasileira. A galera do Cajupiranga. A galera vai acreditando aí na classificação, mas ainda tem muito jogo pela frente. Todo o time do Bosque das Palmeiras vai pra cima. Vai pra grande área ali do goleirão Adriano. Nildo na bola parada, falta aqui pela meia direita, ele aparece aí no detalhe pra você, Wilson Júnior e Everton na barreira, o árbitro já autorizou, Nildo partiu pra bola, meteu a bola por baixo, bola na linha de fundo, tentou o domínio de bola por lá do Bebeto, essa escapuliu ali do Bebeto, hein, Simval? É o Bebeto que é bom jogador, mas não teve o domínio da bola, Antônio José. É isso, olha a bola para o Wilson Júnior, ele chega na dividida de bola, olha Nildo, a bola sobra lá pela meia esquerda para o Rafael, mete bola na frente, saiu do Júlio é insistente, foi lá e explicou a caneta, a bola vacina ali com o Everton domina, balança para um lado, para o outro, veio de frente, chega na recuperação ali o Daniel abriu aqui pelo lado direito, vamos embora minha gente, o alô vai para quem? A nossa amiga Luísa tá aniversariando, é isso? É, sua mãe. Tá em Natal, tá assistindo. Luísa, valeu, Luísa, é a mãe do Davi. Davi tá aqui ao nosso lado aqui, olha o Davi. Valeu, Davi. Valeu, Luísa, obrigado. Aqui o Davi, olha aqui quem chegou por aqui também. Valeu, Luísa, brigadão. Tem jogador caído no gramado, Simval. 18 de bola rolando, o jogo te agrada nessa segunda etapa, cara? Agrada, Deus, é pressão total do Bosque das Palmeiras, mas o time do Cajupiranga tá suportando bem, né? Não tá só se defendendo, tá saindo também para jogar. E o goleiro Adriano tá fazendo a diferença, né, Antônio José? Vai segurando o resultado, o jogo é bom, galera. É lateral, minha gente, é arremesso manual do campo de ataque da equipe do Cajupiranga, 0-0, é bom placar do jogo. É lateral lá pelo lado direito, Everton mete bola na frente, Frank, e mais uma vez como Everton chegou na última linha, meteu nas canetas do Daniel, chega na recuperação por ali o time do Bosque das Palmeiras. A bola vai chegando do comandante de ataque por lá, o jogador que é o Igor, ele já foi desarmado, a galera sabe que não pode vacilar, se der bobeira pro Igor, é bola na rede, ele faz o trabalho de pivô na entrada da grande área, a galera tira, olha a bola sobra com Everton, virada de bola, Luiz, lá vem o fixo, vai no apoio, vai chegando o Cajupiranga, batida, a bola desviada, foi pra fora, a bola explodiu em cima da marcação, a galera queria o toque de mão, mas o árbitro deu sequência no jogo, hein, Simval? É tiro de canto, quase que enganava o goleiro Vinícius.
Quase, quase, galera. É de escanteio lá pelo lado direito. Vamos nessa, minha gente. É do Frank que vai na bola parada. A bola na meia lua de esquinado. Bola viaja, cabeçada. Vinícius. O goleirão foi buscar lá embaixo, Simval. Subiu sozinho, Antônio José. E o goleirão fez uma defesa espetacular, que a bola foi no chão, Antônio José. Beleza, testada ali do Júlio César, fez uma defesa magistral por lá, o goleiro Vinícius, olha o lateral, é o Frank que mete bola na grande área, chega tirando a zaga, a bola vai sobrando aqui com o Bebeto, chega a marcação pra cima dele, gira para um lado e pro outro, por aqui o jogador que é o Diógenes, e ganha arremesso manual, e não tem pressa, 20 de bola rolando, torcedor do Brasil, olha a bola alçada da grande área, tira mais uma por lá, desta feita foi o Luiz, a bola vai caindo com o Daniel, ele protege, prefere ficar com o arremesso manual, deixa a bola no campo de ataque, viaja a bola, vamos nessa, minha gente, aí com a número 19, olha aí, Simval, quem é ele, cara? Ganhou escanteio, não, o árbitro diz que é tiro de reposição de bola para o goleirão ali, que é o Adriano, número 19, vamos embora, minha gente, alguns jogadores chegaram após o início do jogo, olha o Franklin domina, tentou virar, opa, a dividida de bola ali do Daniel, o Franklin levou a pior, hein, Simval? Zagueirão do Bosque das Palmeiras chegou chegando, garotinho. E é uma falta lá pelo lado direito a favor do time do Cajupiranga. Beleza, minha gente, vamos nessa, torcedor do Brasil, a gente agradece a você aí no Instagram do Antônio.narrador, você acompanhando, beleza? Brigadão de coração, brigadaço, galera. Deixa eu vender meu peixe agora. Segundona, 8 da noite, estarei no som da 96 FM contando a história de Novo Horizontino e ABC, as emoções da Série B pra você. É falta lá pela minha direita, ela vem-se embora o time do Cajupiranga. Franklin, jogada ensaiada, olha só o Everton, bate Vinícius é o nome do jogo, Simval. Mais uma grande defesa do goleirão Vinícius, Antônio José. Mais uma defesa importantíssima, torcedor do Brasil, vai de escanteio, Everton já foi autorizado, olha os arregalados na grande área, bola por baixo, tirou Daniel, a sobra de bola caiu com o goleirão ali, que é o Vinícius, ele mete bola aqui pelo lado direito, vai chegando mais uma vez por aqui, é o jogador que é o Lincoln empurra a bola lá pela meia canhota, foi desarmado o Roberto, é lateral, é pressão total, tem que ir pra cima com tudo o time do Bosque das Palmeiras, o árbitro deu lateral para o Cajupiranga, foi isso, Simval? Lateral já foi cobrado, Antônio José. Lateral cobrado, virada de bola ali do Frank, a bola chega para Lincoln, a bola vai sobrando aqui pelo meio, quem é que chega, minha gente? O Júlio César faz o recuo de bola, mete bola ali para o Diógenes, ele toca a bola mais atrás, Luiz, chapou bola, a bola foi direto pela linha de lado, o tempo passa, você marca a torcida brasileira, o relógio aponta 22 de bola rolando, etapa final de jogo, o Lincoln na cobrança do arremesso manual, Nildo, ele tenta sair da marcação, Júlio César chegou mandando a bola para fora, pressão, tem que ir para cima com tudo aí o time do Bosque das Palmeiras, lembrando a você, torcedor do Brasil, o empate garante aí o time do Cajupiranga, aí na semifinal, bola na grande área, bola dividida, rasga preciso por lá pro Júlio César, a bola vai lá em cima, vai caindo com o Lincoln, vai na disputa de bola lá com o Franklin é grandalhão, levou a melhor por lá, o Lincoln trabalha com uma caneta direita, lá vem o Franklin pra cima dele, ele segura a bola, agora sim invadiu o campo proibido, meteu bola para o Roberto no drible de corpo, tentou sair, Júlio César meteu o chutão, ganhou lateral, hein, Simval? Lateral a favor da equipe do Cajupiranga. Arremesso manual, torcida brasileira, bola na frente, olha o Franklin no drible de corpo, Everton passou, Vinícius, eu tô com pressentimento que o Marival da Dodi Esportes vai contratar o Vinícius para o Nova Esperança de Várzea, cara. O cara pega tudo, rapaz. É de escanteio, é mais uma esquinada, mais uma intervenção ali do Vinícius. O escanteio, a bola vem atrás para o Júnior Lisboa, saiu da marcação, olha a bola na entrada da grande área, vai marcar, marcou! Gol! Num toque de bola bacana, o Cajupiranga chegou com facilidade na área do Rafael, essa não deu para o goleirão, a galera entrou tocando ali de pé em pé, o Júnior entrou na cara do gol, abriu o marcador aos 23, Simval.
Uma tabela sensacional. Depois que o goleiro já tinha feito 3 grandes defesas. Uma tabela do camisa 10 e o Júnior. E o Júnior só colocou o Antônio José. Vem mais lá, vem embora Luiz, meteu a bola pelo meio para o Júnior, chega Daniel, Daniel meteu a bola na frente, deu de graça mais uma vez ali para o Júnior Lisboa, o cara do gol, abertura de jogada, João Paulo, Everton bateu em cima da marcação, a bola sobra, vamos dança minha gente, é o Bebeto, ele trabalha a bola no campo defensivo, empurrou a bola por baixo, a sobra de bola, Nildo vai na tabela, vai empatar, chegou Júnior, afastou, Nildo mesmo caído, tentou o chute, a bola sobrou, olha o Frank, a bola ficou no gramado e foi embora, se deixar tocar no gramado não chega, hein, Simval? Antônio José, agora ficou mais difícil para a equipe do Bosque das Palmeiras, né? Porque tem que fazer agora 3 gols para virar. E se fizer 2 gols, ainda vai para as penalidades, né, Antônio José? Beleza, rapaziada, vamos embora, galera de preto e verde. Ali o Roberto, ele chega para a cobrança da falta no grande círculo, derrubaram por lá o Bebeto. Ele deixa a cobrança para o Lincoln. O Lincoln vai tomando distância, vai meter bola na grande área. Suspendeu bola na entrada da grande área. Olha o empate pintando, o árbitro vai pedir para repetir a cobrança, é isso, Simval? O árbitro falou, só no apito, Antônio José. É com você, Lincoln. É com você, garoto. E a falta aconteceu aqui no campo defensivo da equipe do Bosque das Palmeiras. Lincoln informou, vai mandar a bola na grande área. A bola viajou, bola desviada. Adriano foi lá no canto direito, vai chicatou. O Adriano, se de um lado tem o Vinícius, do outro tem o Adriano. Paredão, hein, Simval? 2 grandes goleiros nessa noite fazendo a diferença, Antônio José. Arremesso manual, virada de bola, a bola passa por todo mundo, passou também pelo Carlos. Ali o grandalhão da representação do Bosque das Palmeiras vai para a cobrança do arremesso manual, chega de cabeça por lá o João Paulo. Na sequência, derrubaram o Frank, é falta. Para tudo, é falta em cima do Franklin. O time do Cajupiranga vai aproveitando para matar o tempo, né, Simval? O Frank fez a parede e sofreu uma falta ali no zagueirão camisa 4 da equipe do Bosque das Palmeiras, Antônio José. Vamos nessa torcida brasileira, lembrando a você, segundona, 8 da noite, estarei no som da 96 FM, contando a história de Novo Horizontino e ABC. A Série B em evidência, Marival é que não vai acompanhar. Marival não vai acompanhar, tá magoado como ABC. Você também, Simval? Tá difícil, viu, Antônio José? Eu vou acompanhar porque você tá na transmissão, meu garoto. É isso, rapaziada, o Felipão também aí no detalhe, valeu, galego. Arremesso manual, não tô impressa pro time do Cajupiranga. O Wilson Júnior tá no campo de jogo, lateral a grande área, Lincoln vai pra cima dele. Ele ganhou, tentou chegar na linha de fundo, tocou pra trás, a bola sobra para o goleiro Vinícius. Vamos embora, meu paredão. 1-0 é o placar do jogo, a bola empurrada na frente. O Lincoln deixou a bola tocar no terreno, a dividida lá com Diógenes. Sabe quem tava lá na sobra? Adriano, guarda-metas do Cajupiranga, pega mais uma, põe bola no campo de ataque, o Lincoln meteu a testa na bola, ela vai lá em cima, mete o chutão ali o Franklin, e bola pro mato que o jogo é decisivo, né, Simval? A bola foi lá na torcida, Antônio José, mas o jogo é muito bom, o time do Cajupiranga suportou bem, o time experiente, trabalha bem a bola e fez o seu gol e dificulta mais ainda as ações da equipe do Bosque das Palmeiras. Retorna para o campo de jogo, aí o Roberto já saiu ali pelo meio, o Nildo tentou ali, fugiu da marcação do Diógenes, queria faltar o árbitro da sequência no espetáculo, a galera pede calma. E foi expulso, ali o Nildo recebeu o cartão vermelho, hein, Simval? Antônio, recebeu o cartão vermelho, o jogo tá bom, né, Antônio? Bem disputado, jogadores experientes estão pra cima, né, Antônio? Porque o jogo tão bom, tão legal, bem movimentado, as duas equipes aí, já jogadores que estão aqui pra tirar os estresses, né? Então tem que ter calma, o jogo é bom e bem movimentado. Já foi tudo, já expulsou também o jogador Diógenes. Expulsou o Nildo pelo time do Bosque das Palmeiras e na sequência expulsa
Ali o Diógenes, ali o número 8, jogo parado aos 29 de bola rolando, etapa final de espetáculo, torcida brasileira. Estamos por parte da arbitragem, Simval. Vale a pena a gente registrar aí o comportamento das duas torcidas, né, Simval? É uma festa, né? Uma festa à parte aí. E Diógenes foi expulso, vai fazer muita falta na semifinal, né? Porque Diógenes é aquela formiguinha, um jogador de muita qualidade, corre bastante, você vê, joga o tempo todo, não sai. Jogador que vai fazer falta aí para a equipe do Cajupiranga se passar para a próxima fase, né, Antônio José? O árbitro vai iniciar o espetáculo aqui no condomínio Bosque das Palmeiras, Parnamirim, torcida brasileira. Vamos nessa, galera. O árbitro conversa, diz que a falta foi aqui pela minha canhota. É o João Paulo aí no detalhe. Ele vai para a cobrança da falta. O árbitro já autorizou e amarelou mais uma por ali. Para o jogador ali, o goleiraço ali, o Adriano. É falta que já foi cobrado. Lá vai a bola no Frank. Ele escora de cabeça, faz a virada pelo lado direito. Buscar o Wilson Júnior. Olha a dividida de bola ali com o jogador ali, que é o Lincoln. É arremesso manual que já foi cobrado. É o Guga que já domina. Invadiu o campo proibido. É você, Guga. A bola dividida sobrou ali para o Wilson Júnior, 2 contra 1, balançou, tentou invadir a grande área, chegou na recuperação por lá o Carlos. Wilson Júnior veio de frente, Simval. É uma boa jogada do Wilson, habilidoso, como sempre, né? Puxou para a perna esquerda, mas o zagueiro não chegou na cobertura. A galera faz a festa aqui no condomínio Bosque das Palmeiras. 1-0 é o placar do jogo. É de escanteio, olha a batida forte. Chutaço ali do Franklin. A bola se perde pela linha de fundo, portanto vai ter posição de bola para o goleirão. Olha a bola com Bebeto. Bebeto saiu fácil da marcação do João Paulo, entregou bola para Lincoln. Quem faz é o recuo de bola, vai saindo ali da grande área. O goleirão ali que é o Vinícius. Vinícius esticou o lançamento na grande área, mete o soco na bola por lá o Adriano. É lateral. A galera pede o término do jogo. É o Carlos que chega na cobrança do arremesso manual ali, o grandalhão já deixa a bola com o Bebeto. 1-0 é o placar do espetáculo. Lá vai bola na grande área, a bola ticou no gramado, subiu por lá o Adriano. O árbitro olha para o cronômetro. O tempo passa, você marca a torcida brasileira. 1-0 é o placar do jogo. Viaja a bola, o árbitro dá números finais ao espetáculo. 1 para o Cajupiranga, 0 para o Bosque das Palmeiras, Simval. Fim de papo, galera, com esse resultado, classifica-se aí para a semifinal o time do Cajupiranga. Você que esteve com a gente, valeu, olha a festa aí do Cajupiranga aí. Galera do Bosque das Palmeiras foi para cima, mas com esse resultado, o Bosque das Palmeiras deixa a competição. Valeu, você que esteve com a gente, mais uma vez, obrigado pelo carinho de sua audiência. Valeu, aquele abraço.